peidinho, tudo. Não deu tempo de tirar nada. Eu fui salvo por causa da minha mãe, porque a minha mãe chegou batendo na porta, entendeu? Eu acho que a vida continua, entendeu? Mas isso daí, porque graças a Deus, eu fiquei com vida. Vida e saúde, eu tenho certeza que eu vou conquistar tudo que eu quero de novo. Eu vou esperar que alguém me dê um trabalho, entendeu? Porque eu tô sem o material do meu trabalho. Tô no zero, tô precisando levantar agora, entendeu? Então eu preciso de alguém que tiver algum emprego, entendeu? Na área que eu preciso, que é a área de cozinheira, área de salgadeira, entendeu? Se alguém tiver, só tô precisando, que eu me ofereça, que eu tô precisando mesmo. Foi um curto-circuito, que aqui era a ligação clandestina, né? Com o circuito que teve aqui. Aí o pessoal não acreditava que acendia tudo, que era só numa casa. Aí o bombeiro chegou, né? Aí todo mundo ficou calmo. Ah, o bombeiro chegou, já vão apagar o fogo. Continuaram fazendo coisa normal do dia a dia. Aí quando viram o fogo mesmo forte, aí começou o desespero. Aí pronto. Aí foi aquele sufoco, mano. Só Deus mesmo. Vai ser, dar esse apoio de R$900 pra alugar um quarto e roupas. E todo mês vão dar R$400 pra alugar o quarto, uma moradia. O negócio é que aqui perto não tem moradia assim. Sim, que tem muita gente que tem família grande, né? E R$400 só dá de alugar um quarto. Como que vão botar uma família grande num quarto? Tem isso também. Mas aí o nosso consolo é esses apartamentos, né, que vão fazer e a gente vão voltar de novo. Né? A gente dá um jeito, a gente sempre deu um jeito aí, né? Com essa situação aí que era pior ainda. Falta de higiene, falta de segurança, falta de iluminação. Pelo menos isso não vai ter mais, né? Vai ser tudo melhorado. Eu nasci aí, né? Essa quebrada aí. Foi crescendo, era poucas casas, aí foi chegando gente. Aí se tornou isso aí. Esse imensidão aí. Agora vai tudo melhorar. E tem mal que vem pra bem, né? E entrou o nosso projeto PAC 2 pelo Ministério da Cidade, né? Via Caixa Econômica, o recurso para implementar o programa Minha Casa Minha Vida dentro da comunidade de Arthur Bernardes, mas sem que os moradores fossem mutuários. Deu pra entender? Os outros de 0 a 3 salário mínimo têm que pagar. Mas aqui, contemplou a gente dessa forma. E aí, hoje nós estamos aguardando somente a implementação desse projeto, da construção, né, de todo o complexo habitacional propriamente dito, porque é isso que a gente queria, né, o que nós estávamos buscando na época. E é o que vai ter que ser cumprido, porque o recurso está aí, sabe? Vocês sabem que o recurso já existe, né? Dessem as pessoas uma moradia digna, com acesso à escola, saúde, lazer, cultura. E a partir disso foi criando ambientes e áreas de conflitos. A ocupação de determinados espaços na cidade, onde as pessoas, mesmo não tendo uma moradia digna, uma situação, um ambiente de viver adequado, a expectativa é ficar aqui até todo mundo sair, conseguir um aluguel, porque por aqui por perto não tem mais. E o pessoal daqui quer ficar tudo aqui perto, por causa que se muita gente se separar,
vai perder a força. Entendeu? Né? Então, todo mundo unido, a gente vai cobrar mais do governo, né? As pessoas saem daqui. A gente espera que é uma moradia melhor, né? Uma moradia melhor para todo mundo, coisa digna, de um teto. Por causa que aqui a gente. Aqui já foi muito bom, mas agora a gente passa por dificuldade, falta de água, falta de energia. Entendeu? Então, o intuito é sair daqui, todo mundo, mas para um lugar digno, né? A gente era de pé fé, aí a gente chegou, começou a morar de aluguel lá mesmo. Aí uma mulher queria vender essa casa e nós compramos. Aí ela estava há 10 anos morando lá. Aí lá que eu construí minha vida, que comecei a ter meu primeiro filho, aí teve o segundo, terceiro e o quarto lá mesmo. Nós já estávamos com 10 anos morando lá. Aí conheci muitos amigos, nossos amigos tudo se debandaram, foram para um lado, outro para o outro. Há 5 anos eu morava lá no bairro de São Jorge. Eu sou de Santarém, no estado do Pará. E há 5 anos nós viemos para cá, para Manaus, em busca de melhoras de vida, porque onde eu morava é difícil emprego. Então a gente chegou lá, morava alugado. Aí com 2 anos a gente construiu a nossa casa. A minha casa era um pouco grande. Eu tinha 3 quartos, uma cozinha e uma sala. Queimou e agora a gente viemos para cá. E é o jeito que tem se adaptar a morar em dois compartimentos, porque minha família é grande, somos 6 aqui. Somos 3 menores e 3 adultos, assim. Meus filhos são um adolescente de 18 anos, 19 anos. E é o jeito que tem que se adaptar, porque agora vamos esperar o governo aprontar nosso apartamento para a gente poder mudar de volta para lá, porque a gente gostava muito de morar lá. Foi um lugar que nós conhecemos, que nós chegamos aqui, para aquele bairro, e eu me adaptei muito a morar lá, então eu não quero morar em outro lugar, eu quero voltar para lá. E como era um lugar tão legal, assim, bacana, a casa era boa para morar, tinha uma área boa para os meus filhos ficar, não é muito apertado, porque aí nós tínhamos acabado de chegar de Capiranga, minha mulher de Capiranga. Eu morei 4 anos em Capiranga e não deu certo, nós voltamos. Aí para morar aqui tinha que ter um lugar para morar. Foi que a minha mãe indicou aqui. Aí nós chegamos. Trocamos com a minha mãe foi embora e nós ficamos no quarto, no lugar dela. Tipo assim, representando ela, sabe? Como ela já tinha um ano e pouco aqui, já era conhecida. Aí fiquei como representando ela. Olha, a filha da Loura, que a minha mãe era conhecida como Loura. Esta comunidade está assentada em uma área onde o acesso se dá através de ponte de madeira. E devido ao terreno alagadiço, em consequência do solo, torna-se impróprio para a implantação de postes que sustentarão a rede elétrica. Todavia, esses obstáculos impossibilitam o acesso dos nossos veículos e equipamentos inviabilizando o serviço de expansão da rede elétrica. Diante dessa situação, só estamos com a senhoria providenciar o serviço de urbanização. Aí fomos para outro, porque não tinha. Necessário para que possamos expandir a rede elétrica e melhorar a qualidade de vida da população. Para morar mesmo, para ficar disposto, que nós sabíamos que um dia nós ia ser beneficiado aqui, né? Que aqui era um lugar que era proibido, era um lugar que alagava, era um lugar que ninguém gostava. Nós era criticado porque nós morávamos aqui. Não tinha como nós trazer um parente aqui para passar o domingo com nós, porque não tinha como fazer nada, não tinha como fazer um churrasco, não podia pegar fogo. Então nós ficamos aqui, né? Não tinha para onde eu ir para me levar meus filhos. Para o interior eu não queria mais voltar. Manaus é uma cidade que cresceu de forma desordenada e horizontalmente. E as lutas por moradia, elas ocorrem dentro de um processo de crescimento econômico da cidade. E a partir do momento que o poder público inicia um processo de intervenções urbanas na perspectiva de saneamento, de urbanização desses espaços, vai gerando um conflito com as comunidades. Essas coisas que tem aqui, essa geladeira do dono da casa, o que escapou da minha cozinha mesmo só foi essa máquina.
O resto foi tudo já coisa doada. Eu não tenho nada. Biliche, que era eu, não tinha comprado. Guarda-roupa, cama da minha filha, que ela dormiu sozinha no quarto, tudo queimou. E é o jeito. Agora a gente vai lutar para reconquistar tudo de novo, porque Deus vai dar força para a gente prosseguir a nossa vida. Nós estamos com saúde, graças a Deus. O resto é só correr atrás agora. É um processo muito lento, porque quando a gente morava ali, a gente já tinha esperança de sair de lá para um lugar melhor há muitos anos já. Só que esse negócio de político é uma coisa muito complicada, assim. Demora muito, porque esse dinheiro, eu acho que já estava liberado há muito tempo para começar essa obra, já era para ter tirado a gente de lá. Antes de acontecer essa tragédia, já era para a gente ter saído de lá, porque a gente já viveu duas enchentes lá, e o governo só prometendo, e teve que queimar tudo para poder ele fazer alguma coisa. Quer dizer, até agora ele ainda não fez, né? Ainda está tudo só na palavra. E que essas comunidades, elas não são algo muito esporádico. Existem processos de luta. Essas comunidades se articulam, se organizam, fazem sua reivindicação dentro dos processos de luta que têm se criado ao longo desses últimos anos. E aí é muito importante, não só a comunidade quando se organiza e se fortalece, mas também os movimentos que atuam nessa área. E aí nós temos alguns movimentos que articulam diversas lutas por moradia, que é o caso do Movimento Nacional de Luta por Moradia, a União Nacional de Moradia por Moradia Popular, a Cáritas Arquidiocesana, as associações de moradores, são entidades, são coletivos, são grupos, o Movimento dos Trabalhadores Sem Teto. Então são organizações que criam processos de lutas, que articulam essas comunidades, que discutem com essa comunidade e vão criando processos de reivindicação e enfrentamento. É para mim ver como vai começar e como vai terminar. Porque o Farias fala que é para a gente ficar... Vai ter gente dentro da comunidade que vai ficar fiscalizando para ver se eles vão fazer como a gente pediu, como... Não vai ser como eles querem, porque se fosse como o governo que quisesse, ali eles iam construir, era uma praça de alimentação. Era, ia pegar o dinheiro, dar pro povo e ir embora. Não, mas aí a gente optou para morar lá mesmo. Foi assim que o governo aceitou fazer essas casas lá, foi porque a gente fizemos baixo assinado, lutando por isso. A gente ia para reunião, a gente ia para... Como é que eles fazem aquela reunião lá deles lá? Um monte de audiência pública. A gente ia e até que a gente conseguimos com que eles fizessem esse apartamento aí. Porque o projeto era uma praça. Sai daí, cara! Por aqui, ó! Por aqui, por aqui!